Vai ser jogada, cara! Joga aí a bola, cara! Porra! Chutar a sorte, cara! É o meio! Oi, o banco. Thank you.
Sobe, Vitinho, sobe! Olha o babassozinho. Esse indivíduo. Fazer cagada.
Não! Vai. Troquei a bola, se eu correr a sorte, senão fico cansado. Troquei a bola. Tem calma. Sorry, buddy. O gajo bola no foge também. Thank you.
Tiago, e as costas? Pra quê? Pra quê? Encosta ele, encosta ele. Só assim consegue roubar a bola. Fica à beira dele, à beira dele. O sete. Thank you.
entra entre o Valdir e o meio. Enfim, dá nem essa pinta lá, não sabe o que.
Eu tenho passado por ali. Yeah? What happened? Yeah? I hear some guys playing.